Ai, ai, não aguento mais. Não aguento mais essa vida. Só enfrentando bicho atrás de bicho. Faltou você brigar comigo também. Ah, Eliciano, é? Não adianta você tentar me acertar. Você nunca vai conseguir. Só se você usar poder. Que é isso? O bicho é nem presente. Não importa o só que esse bicho sempre vai defender. Eu duvido que você seja forte assim. Ó, tô tocando fogo em tu. Ah, não, velho. Ele tá impedindo de o fogo bater nele. Ah, não é possível que você é tão poderoso assim. Ah, mas eu vou ter que ativar meu modo 2. Eita merda. Eita bexiga, boy. Esse golpe foi tão forte que eu... Calma. Eu tô voando. Eu me machuquei. Eita. Como é? Tô me curando. Aí, voltei. Não, eu não vou ser derrotado. Forma 2! Um vagabundo como você não pode me derrotar de jeito nenhum. Se acha essa carniça, sabe porque ativou a forma 2, tá se achando. Ah, você se esquivou, foi? Vai ficar assim, ele. Foi tarde demais, amigo. Eita merda, esse golpe foi forte mesmo, hein? Vixe, tá muito tarde. Já tá na hora de ir embora. Eu vou se embora, tá? Eu preciso resolver as coisas. Mais tarde nós briga de novo. Amanhã, né? Talvez nós brigam. Amanhã. Eu tô meio doente, sabe? Oxi, o quê? Não, bora de ser covarde. Vem cá lutar comigo. Oxi, ele sumiu. O covarde da pega, ele vai resolver alguma coisa. Mas amanhã ele disse que vai voltar. Espero que ele volte mesmo. Então é isso, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, deixe seu like se você gostou, mãe. Se inscreve nesse canal aí, ele e Iago, porque esse canal tá precisando de inscritos. E eu e Iago vai postar vídeo algum dia. Porque tinha... falou. No momento que eu tô gravando esse vídeo, esse canal tá com 50 inscritos. Espero que vocês gostem desse canal. Se inscreve lá, galera. Falou!